Galera, hoje é segundona aí, tá? Hoje é segundona, tem vários jogos aí de futebol. Para você que quer fazer as apostas aí 100% garantida, fica no vídeo aí até o final, tá? Vou mostrar para vocês aí que minha banca já bateu mais de 600 mil. Se você quiser ver minha banca aí, fica aí que já já eu vou mostrar minha banca aí para vocês, tá? Já vai se inscrever no canal. Lembrando, galera, que o curso já vai começar, tá? Quem quiser o curso aí de como apostar 100% garantido, sem ter head. Tá, eu vou provar isso aí pra vocês agora. Se vocês quiserem apostar 100% garantido, sem ter head, meu WhatsApp tá na descrição do vídeo. Meu grupo do Telegram também tá na descrição do vídeo. Já me chama lá e já garanta sua vaga, tá? Por apenas R$ 90, você vai aprender a ganhar dinheiro assim, ó. Vou mostrar minha banca aí pra vocês, ó. Deixa eu ir aqui, mostrar o saldo. Ó lá. 601 mil, papai. Só com essa técnica aí, tá? Ó. Só com essa técnica aqui. Deixa eu dar uma atualizada aqui pra vocês aqui. Deixa eu dar uma atualizada aqui. Só com essa técnica aí, galera, 100% aí garantida, beleza? Aí, ó, 601 mil. E é assim, papai, que a gente ganha dinheiro aí 100% garantido, tá? Lembrando que a gente faz essas apostas aí em basquete, tá? Dessa forma aí que é 100% garantido, tênis, tá? E em futebol virtual. Então, se você quiser aí fazer essas apostas 100% garantida, só me chamar lá no WhatsApp e vem ganhar dinheiro assim, tá? Não aconselho vocês a apostar em futebol, galera, porque futebol aí só gente burra aí que aposta em futebol. Futebol é só perca de tempo aí, tá? Então se inscreva no canal, já deixa seu like aí, me chama lá para você já adquirir o curso aí por apenas R$ 90. Você nunca mais vai ter head aí em suas casas de aposta, beleza? Tchau, obrigado, fui e até a próxima.